Com a presença de lideranças, imprensa, expositores e agricultores, aconteceu na semana passada, em Rio Pardo, o lançamento da 21ª Expo Agro Afubra. A Emater esteve representada pelo diretor administrativo, Alexandre Durans, pela gerente regional, Lúcia Souza, pelo coordenador do espaço Casa da Emater, Matias Streck, e pelo gerente de comunicação, Matheus da Rocha. O evento contou também com a presença do secretário estadual de Desenvolvimento Rural, Ronaldo Santini, que destacou os programas e ações governamentais a curto, médio e longo prazo. Após o lançamento, acompanhado pelos representantes da Emater, Santini visitou o espaço Casa da Emater e conferiu os preparativos da instituição para a maior feira voltada à agricultura familiar do Brasil. Hoje participei do lançamento da Expo Agro Afubra e estou aqui visitando o espaço da Emater. E esse ano nós temos 20 temáticas trabalhando a diversificação na pequena propriedade. Então eu convido você, pequeno produtor, eu convido vocês que estejam aqui na feira esse ano, que venham nos visitar nesse espaço e que a gente vai receber muito bem vocês. A Expo Agro acontece entre os dias 21 e 24 de março.